equipa. Ele já matou alguém por acaso? Matou-me a mim uma, porque me fez jailbreak. Vou morrer. É o quê? Ué, dois tigres, dois pé aqui. Calma lá. Aqueles dois? Ei, és enorme. És enorme. Incrível. Tu, estás morto? Eu estou, mas ainda tenho mais tags que eu recebi a assist.